Libido. Oi, gente, aqui é a enfermeira Denise do canal Enfermeira Online. Eu quero conversar com você hoje um pouquinho sobre libido. Eu tenho conversado com várias mulheres, com alguns homens também, sobre libido. E eu tenho visto que algumas pessoas não conhecem muito o que quer dizer libido. Eu achei que era mais, né? Mas vamos lá, para você que é mulher, para você que é homem, para você que é jovem, o que é o libido? Libido é a vontade que você tem, é o feeling, é aquela ânsia que você tem por ter relação sexual, é a vontade de ter relação sexual. E por que que eu tenho isso, ou por que que eu não tenho isso, ou por que que isso está diminuído ou está acentuado em mim, tá? O primeiro fator são os nossos queridos hormônios, e um hormônio especial que é a testosterona. Ah, Denise, eu sou mulher. Mas sim, testosterona? É, gente. O corpo da mulher também produz testosterona e a testosterona é o hormônio que mais está ligado à sua vontade de ter relação sexual. Então, a testosterona na mulher também está presente. Não estou falando para você que está com libido baixo, sair por aí comprando testosterona. Não é assim que funciona, tá? Mas a testosterona é fundamental na libido. Por isso que o homem tem uma libido muito mais acentuada, tem uma vontade de ter relação sexual muito mais acentuada do que a mulher. Por isso que a gente fala, homem deu vontade, foi lá e acabou. Mulher não, mulher tem todo um preparo, tem toda uma parte psicológica, emocional e tudo mais para chegar numa relação sexual, diferente do homem que a pegou, bateu, literalmente falando, tá? Mas como é que funciona? A mulher, inclusive, o homem também funciona assim. Você tem que ter os estímulos, o estímulo visual, o estímulo auditivo, o estímulo até olfativo, quando você vê aquele cara gostoso, aquela mulher gostosa, você fala assim, nossa senhora, pronto, faz o checklist, um estímulo já tá chicado. Se passou cheiroso do seu lado, então limpinho, cheiroso, gostoso, mais um fator, checklist. E se ainda vem com um chaveco pra cima de você, aí leva, né? Gente, é tudo, ó, hormônio mais os sentidos igual sexo, tá? Isso, essa combinação, essa junção se chama libido, se chama a vontade, o desejo de ter relação sexual, o desejo, a vontade de ter alguém, ter um extravasar aqueles feelings que você tá tendo, aqueles sentimentos que você tá tendo como relação sexual. Tá? Como ato sexual em si, ok? Por que que eu tô com uma baixa disso? Por que que eu não tenho vontade? Por que que eu não tô tendo vontade? Eu sou casada, ou eu tenho meu companheiro, ou eu tenho, sei lá, meu namorado. Eu não sei como é que a sua vida funciona, eu não sei como é que faz, mas por que que você não está tendo? Vários fatores interferem. Como a gente falou, um deles é hormonal. Se você, tanto como você mulher, como você homem, vocês precisam procurar um médico, eu aconselho um endocrinologista para poder estar fazendo controle hormonal, para poder estar checando os hormônios. Talvez você precise fazer reposição hormonal para estar tendo uma melhora do libido. O segundo fator é a autoestima da pessoa. Se a pessoa tiver uma baixa estima, a libido dela vai estar baixa, como eu falei, você tem que ter o visual, você tem que ter, se você não se sente bem consigo mesma, o seu libido vai estar diminuído. Pessoas estressadas têm uma libido diminuída ou têm uma libido, como é que eu vou falar, distorcida. Eles usam a libido, eles usam ter relação sexual de uma forma distorcida. Se você está em depressão, você vai ter uma diminuição da libido. Se você está ansiosa demais, você vai ter uma diminuição da libido. E isso são fatores que vão te levar para o médico, e talvez o médico te dê uma prescrição médica e esse remédio, porque antidepressivos, muito deles causam a diminuição da libido. Então, procure. Se você faz uso já de medicações antidepressivas, procure ver com seu médico, com seu psiquiatra, para ele estar mudando a medicação. Porque não tente assim, ok, eu tô com minha libido baixa porque o meu remédio está me afetando, eu vou botar mais um remédio para estar suplementando, para me dar de volta o meu libido, vamos dizer assim. Não, gente, conversa com seu médico para mudar, porque tem antidepressivos que não alteram o seu libido tanto quanto outros.
tá? Então conversa com o médico para poder estar resolvendo isso. Ah, outro fator, idade. Gente, jovenzinho tá com os hormônios à flor da pele, tá com tudo em cima. Eles estão querendo mais é botar em prática aquilo que o corpo deles pedem. Já acima dos 40 anos, a libido é diminuída. Já quando a pessoa está entrando lá seus 50, 60 anos, a libido é mais diminuída ainda. É tanto que a gente fala que a pessoa, quanto mais tempo vai passando, quanto mais ela vai amadurecendo, ela tem menos necessidade, vamos dizer assim, do ato sexual em si. Então, companheirismo entre o casal é muito mais importante até do que a presença do libido. E é por isso que a disparidade de idade entre o casal, às vezes a pessoa casa com um outro muito mais velho, muito mais jovem, e aí vai chegar uma hora que vai ter o choque da libido dentro desse casal. Mas não só. Às vezes você está dentro do relacionamento, mas você não está tendo uma convivência muito boa com seu parceiro, vocês estão tendo problemas, seja lá se for social, se for emocional, se for financeiro. Esse problema também vai afetar no libido, também vai fazer com que você, principalmente a mulher, se bloqueie, que ela tenha uma diminuição do libido, não porque os hormônios estão afetados ou coisa e tal, mas por causa do psicológico. Tá afetado e não vai deixar com que ela tenha aquela sensação de prazer, aquela vontade toda de ter relação sexual. Outra coisa que pode afetar também são problemas da tireoide. Lembra que eu falei, a tireoide é uma glândula, produz hormônios, blá blá blá. E se você tiver hipotireoidismo, principalmente, você vai ter uma libido diminuída. Outra coisa que vai influenciar também é o ciclo menstrual da mulher. A mulher, gente, essa tal de menstruação manda na vida da gente até dizer chega. Se você tá no período menstrual, muitas mulheres vão até falar assim: é verdade, Denise. Você presta atenção, você tem uma vontade maior de ter relação sexual. Você não tem, muitas vezes, porque você tem nojo de ter sexo durante a menstruação, tá? Mas você sente uma vontade maior de ter relação sexual. Por quê? Porque o seu estrógeno baixou. A sua progesterona baixou e quem tá mandando é a testosterona. Então tá ali, ó, feliz e contente mandando no barraco. E isso faz com que você tenha um aumento da vontade de ter relação sexual, tá? Mas pode ter, Denise? Pode. Eu aconselho você a usar camisinha, tá? Se você for ter relação durante o período menstrual. Tenha relação mais com proteção, principalmente por causa das DSTs e principalmente por causa do HIV, tá? Depois, o próximo momento que você vai ter dentro do ciclo menstrual da mulher é o período fértil. No período fértil, o negócio também, ó, tá lá em cima. Um dos sintomas de que a mulher está no período fértil é o aumento da libido, é um aumento da vontade de ter relação sexual. Isso vai acontecer mais ou menos, vocês que são homens, prestem atenção no primeiro dia de menstruação da sua mulher. Conta 11 dias, 12 dias, dali ela já vai estar, ó, tinindo. Com 14 dias ela vai estar, venha nós o vosso reino. É, vai estar louquinha, vai estar feliz da vida para poder ter relação sexual. E esse período vai durar 7 dias, tá? Por 7 dias ela vai estar ali no pico dela. Depois desse período, vai começar a ter a queda, vai começar a baixar, porque ela vai começar a entrar na famosa TPM, tensão pré-menstrual. Aí, gente, o mundo da gente acaba. Se a gente pudesse deletar aqueles dias da nossa vida, a gente deletava. Porque começa a gente ter retenção de líquidos, as mamas ficam doloridas, a gente sente mal-estar, um cansaço, uma coisa que não pertence à nossa pessoa. Isso está tudo relacionado com os nossos queridos hormônios. Já vocês, não. Vocês têm uma libido, vamos dizer assim, que constante. O homem tem uma libido constante porque ele tem menos oscilação hormonal. Não tem que lidar com tantos hormônios, com tantas alterações como nós temos. Todo santo mês nós temos três fases: menstruação, fase de fertilização, que é a parte de onde você tem a liberação do folículo para você poder estar pensando em engravidar. E aí você tem de novo a fase do preparo para você menstruar. É complicado, a libido da mulher é complicada. E eu falo para você que é homem, se você quer ter sucesso, conta os dias da sua mulher, acabou a menstruação, começa a arrepiar que ela vai estar no topo do negócio. Conta 14 dias,
15, 16, 17, ela ainda está dentro. Depois do 17º dia, aí vai começar a baixar de novo, que vai começar a ter todos aqueles sintomas de que ela tá para menstruar. Ela tá na TPM, o humor vai mudar, toma cuidado, fica longe, tá? Mas libido é isso, gente. Libido é a vontade que você tem de ter relação sexual. E várias coisas interferem, principalmente a testosterona, que está presente tanto no homem quanto na mulher. Ok? Se ficou alguma dúvida ainda, deixa aqui pra gente, eu respondo assim que puder. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha pra gente, siga a nossa página, clica no sininho para receber notificações dos próximos vídeos e vamos lá!